Hoje eu tô recebendo meu amigo, meu sócio, Tu Diz. O primeiro convidado que eu trouxe foi o Matheus, que vocês sabem, é cozinheiro profissional. O Tu Diz é cozinheiro amador, cozinha bem em casa também, vai preparar um rango aqui, que eu não sei o que que é. Seja bem-vindo à minha cozinha, mano. Muito obrigado. Pra quem não sabe, o Tu Diz é meu sócio lá na Ferro, e ele tem um estúdio de tatuagem aqui no Rio de Janeiro, que é o Café Preto. A gente vai falar um pouco sobre tatuagem também aqui, mas antes eu quero saber o que que você vai cozinhar pra mim, mano. Perfeito. Cara, hoje eu vim com um coringuinha, né? Coringuinha. Coringuinha. Ligeiro. Porque, pô, não tem erro pra receber a galera em casa. Tá. É rápido, poucos ingredientes. É uma bruschetta com guacamole e com um camarãozinho salteado. Delícia. Aí é isso. Eu pensei que outro dia ia fazer uma receita que eu amo, que inclusive você podia voltar um dia aqui e ensinar com seu pai, inclusive. Que é uma fritada, cara, de camarão. De siri. De siri com camarão. Eu até... Você sabe qual que é a origem dessa parada? Baiana. Baiana. Ele aprendeu lá na Bahia, se eu procurar, tipo, fritada, é aquilo que vai aparecer. Eu não sei. Tem muitas variações, né? Porque fritada, cara, eu conheço como fritada espanhola. Ah, mas enfim, eu vou trazer uma receita... É uma receita muito boa. É tipo uma... Como que eu posso falar pra vocês? É uma tortinha de pura carne de siri, gengibre, um monte de tempero, aquilo frio. Até com café é bom. Sério. É sinistro de verdade. Tem que trazer o tio aí. Por favor. Eu não vou meter a mão na massa hoje de novo, ou seja, eu tô tranquilão, só fico vendo o que tá acontecendo e vou aprendendo aqui. Vai. Não, boa. Então, como que a gente faz essa receita aí? Vamos nessa. Tá, você separou dois pães aqui pra gente, até pra gente poder provar depois e falar qual que ficou mais gostoso. É um então, integralzinho. Temos um pão de fermentação integral e um pão italiano. Tu me auxilia aí também, tá, né? Tá, vai embora. Você precisa, eu posso fazer alguma coisa se você quiser. Quiser que eu pique alguma Acho coisa. Acho que dá pra gente temperar o camarão, só pra deixar ele curtindo um pouquinho. Fechou. Com sal e pimenta do reino. E Animal. Um pouquinho de alho. E já um pouquinho de salsinha. Você cozinha bastante em casa, que eu tô ligado? Você faz uns rangos, né? Cozinho bastante, porque... Tem que cuidar da alimentação, né, cuidar papai? Da alimentação. Não dá pra comer fora toda hora, uma por dinheiro e outra por... Cara, a gente não sabe o que estão colocando na comida, né? Tipo, o tipo de óleo, sal demais, tá ligado? Você segue uma dieta de Nutri, então? Assim, sigo... Amarradinha. Não tento agora, já segui mais, mas o que eu mais aprendi na nutricionista, minha amiga Alice, que eu faço com ela até hoje... Braba. É o lance da consciência alimentar mesmo, entendeu? Tipo, vamos cortar um alinho. Quer que eu coloque um... Um alinho. Um alinho, tá. E a pimentinha do reino também. Tá, mas esse lance aí da... De tipo, tu conseguir equilibrar ali as leguminosas, a salada e o carboidrato e a proteína, né? Total. Basicamente isso, tipo, tendo noção desse equilíbrio, assim, tu consegue, tipo, muito se virar no dia a dia, né? Cara, eu perdi 10 quilos já desde que eu comecei a seguir uma rotina mais saudável e tudo mais. O que eu mais aprendi nessa parada foi o lance de, cara, às vezes você acha que você tá comendo limpo, bem, só que, mano, duas colherzinhas de azeite na parada já estraçalha, sabe? É, claro for, que é uma refogado, gordura boa sim, né? E tudo mais. Depois você começa a ver, eu viajo bastante, né? Então, pô, você vai na casa de uma galera, mano, a galera tá, tipo, usando óleo, mano, óleo, muito óleo pra, tipo, fritar um ovinho, mano, desse tamanho, sacou? Tipo, coisas pequenas, assim, só que mudam muito na tua saúde mesmo, no teu, enfim, tu vai fazer um check-up, então tu consegue se guiar melhor nisso, assim, por exemplo, eu sou formiguinha, assim, eu, tipo, como bem, só que sempre tô atrás de uma lariquinha, então, pô, trocar a larica de um chocolate, uma parada por uma fruta, tipo... É isso. Aqui tá temperadinho, ó. Vamos recapitular. Aí tá. No camarão tem sal, pimenta do reino, um pouquinho de salsinha e alho. Isso. É isso. Fechou. Não precisa de mais nada por enquanto. Agora podemos cortar aqui as nossas coisinhas pra fazer o guacamole. Vou começar aqui pelo tomate. Eu vou cortando... Quer que eu corte a cebola já? Pode ser. Já vou... Sabe uma coisa que eu faço também, que às vezes eu peguei umas cebolas mais fortes assim também? Deixei 5, 10 minutinhos na água gelada. E tipo, às vezes cai bem, assim. Não é todo mundo que é fã. Pode crer. Mas pra mim funcionou legal assim também. Cara, tem uma receita, essa manha da água, tem uma receita que eu já
já ensinei no canal, que foi uma salada de grão de bico com bacalhau. E vai muita cebola mesmo, bastante vinagre. Assim, é uma receita que minha avó Angelina fazia bastante. E a cebola vai antes na água pra tirar um pouco do saborzão forte dela. E fica bom pra caramba. Sim, mesmo. Na água morna funciona bem pra caramba. Pra não roubar a cena também, né? Sim. Mas eu aqui na guaca eu não... Desde que esteja picadinha, bem... Vou embora, bem, cara. Bem pequenininha, eu curto também ela. Cura. Eu gosto de cebola, mano. Em salada, assim, também. Tá, e agora me conta uma coisa. Há quantos anos você tatua? Tatua há 7 anos e meio já, mano. Passa muito caramba. Rápido. Mas quando eu te conheci, você tava meio que começando, então. Cara, você pegou a primeira fase ali do estúdio ainda, que era, tipo, chão branco, equipe pequena, tatuava só eu, o Spike e talvez a Angélica. A Angélica ainda entrou um pouquinho depois. A Angélica tava lá, eu acho que um pouquinho depois. A primeira tatuagem que eu fiz com o Tudis foi essa daqui, ó, do pescoço. E eu nem conheci ele direito, já falei, não, pescoção, vai embora. Não, conta aí a história de como que a gente se conheceu, então. Foi assim, ó. Eu tinha um restaurante ali na São Pedro, no bairro de Areias, aqui em Florianópolis. A gente tava pra fechar esse restaurante. Era mais pra um café, não era bem um restaurante. E a irmã do Bruno foi lá, do Bruno, no caso, tu diz. Ela não conseguiu comer, se eu me lembro... É, né? Não conseguiu comer. Tu tava... Eu tava muito cheio, cara. Tava muito cheio. Era o último dia, se eu não me engano. Ela foi no último dia. Foi no último dia. E aí a gente trocou uma mini ideia ali. Ela falou, pô, meu irmão tá abrindo um estúdio de tatu. Eu falei, pô, que da hora. Ela viu que eu tinha algumas tatuagens e tal. E também viu os desenhos na parede lá, que era do Dunk. Do Dunk, exato, cara. E aí ela apresentou você, assim. Só que eu não lembro. Foi na Abril Mini que você foi. Aí ela passou o contato. Sim. A gente trocou uma ideia. Aí, tipo, fomos lá. Eu te levei uma camiseta do café. A gente Sim. foi pra falar de trampo. Do Sim. nada a gente abriu um vinho, falou de tudo, menos de trampo. Total. Virou amigo do primeiro dia. No primeiro dia que a gente se viu, a gente já tomou 2 garrafas de vinho. Foi da hora pra caramba. E o restaurante não tinha aberto ainda. Ele foi já na outra unidade, que foi ali na Desembargador Pedro Silva, em que é uma via gastronômica. Que da hora. E aí nunca mais... Desgrudou. Daí a gente começou lá fazendo um esquema de parceria mesmo. A gente falou, pô, já que tá meio sem grana, a gente faz algumas decorações aqui e tal. O restaurante era... As paredes eram todas pretas. E daí a gente tava no esquema lá, tipo, de fazer as paradas de giz, né? As intervenções. E daí também isso dava liberdade pra, tipo, dar uma renovada quando quisesse e tudo mais. A gente foi fazendo o restaurante inteiro. Você e o Spike, né? Aí depois a gente chamou um pessoal pra fazer junto lá, o Theo, o Lapa. Nossa, sim. Mais uma galera. Enfim, quem colava lá também, tipo, a gente recebia muita gente de fora também nessa época. Aí sempre o primeiro lugar que todo mundo ia era... O Mil que fez também, Mil, né? Também, verdade. Caramba, que da hora. Uma galera comprou a briga, assim, no início. Cara, foi legal. Muito legal, assim. Eu falo isso pra todo mundo, cara. Eu não sei se você tem essa sensação, porque você é manezinho, né? Mas pra quem chega de fora, Floripa é uma cidade, pelo menos foi pra mim, que abre muita porta, cara. A galera... Não sei se é uma parada daqui, eu tô viajando, assim, mas percebi que a galera se ajuda, assim. Um carrega o outro e chama pra cá e pra lá e faz o rolê acontecer. Sim, total. Acho que a gente é bem receptivo mesmo. É. Aqui já tem a cebola roxa, então, o tomatinho picado. Boa, tirou a sementinha pra não ficar muito ardido. Você gosta de comida picante? Gosto. Cara, então fatia pra mim essa pimentinha aqui e eu vou abrindo o avocado. Qual que é a maior dificuldade que você tem lá no estúdio, cara? Como que você vê, assim... É, são 2 perguntas que eu quero te fazer. Qual que é a maior dificuldade lá do estúdio e como que você tá enxergando a tatuagem hoje no mundo, não só no Brasil? O que que representa, assim, pra você? Parada. Cara, pra mim a maior dificuldade é a gestão de pessoas, porque apesar de ser tatuador, eu também tenho que cuidar do que acontece por lá. E também conciliar essa parte do Tudis empresário, do Tudis artista, sabe? Esse é o meu maior desafio pessoal e profissional, como lidar isso com isso de uma maneira saudável, assim, sem dar um burnout ou alguma coisa do tipo, porque ao mesmo tempo eu quero fazer meus projetos, tenho vários sonhos, várias ambições, só que ao mesmo tempo eu sei que o café também me ajuda muito e eu consigo ajudar a galera também, então tem essa troca, só que eu acho que é um lugar bem, bem maneiro de se estar ainda de poder trocar e participar com uma galera muito boa que a gente tem ali no caso. Muita gente começou a tatuar nos últimos anos, né, mano? Muito, mas, cara, assim, tipo, qualquer mercado hoje em dia, entre aspas, vai estar saturado. Mas se tu fizer alguma coisa minimamente diferente, tu vai ter o teu diferencial e o seu espaço e não vai precisar brigar com quase ninguém, assim. Floripa é uma ilha, né? Então,
querendo ou não, ainda é pequeno, sabe? A nossa galera ainda tem que eu, inclusive, também tenho que viajar muito pra fazer uma agenda girar legal e ser saudável também. É, isso também, é uma dificuldade, grana, né? Sacou? E acho que também cada vez mais a galera vai ter que se organizar, porque as plataformas estão entregando cada vez menos também. Quando a gente começou a tatuar, a gente tava num boom das redes sociais mesmo, que ajudou a gente a despontar legal também. Isso não dá pra dizer que não foi. E hoje em dia a galera tem que se virar um pouco mais, e, tipo, conseguir fidelizar a sua clientela de algum jeito, sacou? Então, sim, eu tento me policiar bastante no lance de, tipo, pô, atender bem pra atender sempre também, sim, sacou? Sim. Porque é aquela máxima lá, né? Pô, se tu faz. Se tu tem 10 clientes, mano. Tipo, se os 10 clientes saírem satisfeitos, perfeito. Mas se um desses 10 clientes não sair satisfeito, vai te queimar muito mais que os 9 que saíram. É, ele não passa pra frente, é, né, mano? Exatamente. E a galera que foi e se amarrou, vai contar pra, tipo, sei lá, 5, 10 pessoas. Mas quem não gostar, mano, vai contar pra 20, sacou? Total. Então. Total. Ó, eu não sei quanto você quer colocar. Pode colocar tudo. Tudo? Fechou. O que mais que vai aí na sua... Vai um placa? Limãozinho. Tu disse, trouxe até uma florzinha hoje pra finalizar meu prato. Nosso querido amigo Matheus fortaleceu aí, olha, né? Olha só. Aqui eu vou espremer na peneira porque tem bastante semente. Deixa eu não quero aqui deixar o abacate tão pastoso assim, na real. Eu vou deixar ele mais inteirinho mesmo. Eu então gosto é só dar também. só dar uma espremidinha de leve só pra ele soltar um pouco. Animal. Também conseguir misturar. O pão, você quer que eu corte? Legal. Pode ser, pode ser. Você vai chapear ele também? Vamos chapear ele também, claro. Brusqueta, eu vou tirar então na diagonal pra ficar mais bonito aqui, ó. Cara, eu servi uma brusqueta de camarão e, nossa, o começo do cozinheiro é um negócio problemático mesmo. Eu servi uma brusqueta, gente, que eu jamais serviria hoje em dia, que era de purê de cabotiá com vinagrete e camarão. Eu fiz isso. E eu não tenho vergonha de falar isso não, cara. E a galera amava, que quando eu tirei do cardápio, lá no primeiro, foi o primeiro, eu vendia suco verde, ao mesmo tempo que eu vendia brownie e pão com manteiga também. Lembra, Tassi? Nossa, que fase. Eu vou jogar um pouquinho de sal, um pouquinho de pimenta também, já pra dar uma temperadinha. Esse pãozinho aqui eu já vou fatiar também. O que você mais gosta de comer, mano, no dia a dia, assim? De coisa que tem que ter no dia a dia. O meu, sei lá, arroz e feijão. Pô, o meu é grão de bico, mano. Eu grão gosto de bico? Muito de grão de bico. Mas isso começou por conta da fase vegetariana ou sempre foi? Começou mais por conta de influência da Alice mesmo também. É? Porque, tipo, é uma leguminosa. Tem proteína também, eu gosto muito. Carbo. E aí fica bem versátil, mano. Então, tipo, coloco na salada, gosto de fazer estrogonofe de grão de bico, gosto de fazer hummus. Boa, eu gosto pra caramba também. Saladinha de grão de bico já salva o rolê. Cara, eu gosto bastante de colocar um fiozinho de azeite aqui também. Tá. Eu só vou picar mais um coentrinho aqui, que coentro não pode faltar, tem que ter. Eu vou jogar tudo aqui, né? Delícia. Tu diz mostrando toda a sua habilidade com facas. Eu podia fazer uma tatuagem no Tudiz, né? Comenta aqui embaixo se vocês querem que eu faça uma tatuagem nele. Ele tá cozinhando pra mim, eu acho que eu posso arriscar um trampinho, assim, um flashzinho. Se tu treinar, eu deixo. Treina onde, normalmente, mano? Ah, pode treinar em pele artificial, pode treinar na casca de banana, melão. Casca de banana? Caramba, que da hora. Pega uma banana mais verde, né? Cara, aqui... Foi faltou sal? Faltou alguma coisa? Deixa... Já foi sal? Tá. Quer dar uma experimentada? Eu quero, lógico. Sal? Um pouquinho de sal. Mas tá bem bom. Você vai chapear com manteiga ou com azeite o pão? Qual que tu prefere? Ah, manteiga, né? Então vamos na manteiga. Tudo organizado, e agora? E agora vamos chapear esse pãozinho. Tá. E colocar o camarão também. E já dá pra montar depois. Ótimo. Cara, isso daí pode é gostoso pra qual situação? Acho que um lanche da tarde, um brunch. Uma entradinha de noite também. Uma entradinha de noite. Tipo, dá pra fazer uns pãezinhos menores. Menor. Você que vai fazer, eu não vou nem relar nessa panela, vou trocar até de lado. Senão acabo cozinhando. Aqui o camarão vai no azeitinho, qualquer coisa, depois eu jogo um pouquinho de manteiga também. Boa. Você come sempre pão integral? Eu prefiro pra caramba, você acredita? Cara, eu até nem compro tanto pão. Eu faço muito crepioca pra comer, tipo, de manhã e tal. Então... Eu comecei a fazer crepioca esses dias, você acredita? Eu nunca tinha feito. A primeira vez foi um desastre, mano, porque deu tudo errado. Eu queimei o queijo, uma bagunça. Vou deixar aqui, mano, o fogo bem quente, né? Boa. Pra gente não perder o... Pontinho. O ponto camarão. Tá. Mano, vai com a pinça de chefe, então. Toma essa. Isso aqui é importante. Essa é fina, vai. Ó lá.
toma o dourado. Joga uma manteiga aqui. Agora. Eu tava esperando você falar. Ó. Uhum. Camarão cozinha muito rápido, gente. Mesma manha de sempre aí, ó. Deixa dourar de um lado. É, papo de 3 minutinhos, né? É, coisa rápida. Vamos tirar ele pra descansar um pouquinho. Olha isso daqui, que coisa linda. Agora a gente pega o nosso guacamole que tava aqui já separadinho. A gente coloca aqui. Mas não vamos exagerar também, porque senão não dá nem pra morder direito. Só uma caminha aqui de guacamole. Delícia. Riqueza! A gente coloca nesse daqui, vamos colocar 1, 2, 3. Eu colocaria 4. A gente tá feliz hoje, mano. A gente merece 4 camarões. Aqui vai 3, fácil. Cara, e é um camarãozinho sarado. Esse daqui é meu. É teu. Aqui agora tá quase tudo, a gente finaliza com um brotinho de coentro que nosso amigo trouxe. Riqueza. Qual flor é essa daqui, Matheus? Tagete. Tagete. Tá lindo, mano. Adorei. Se quiser, ainda dá pra espremer um limãozinho de leve em cima, mano. Eu quero. Eu quero. Nossa. Aí veio. Chegou a hora boa, né? Eu vou experimentar isso daqui. Você quer comer com... Vamos provar os dois e a gente decide qual... Fechou, eu vou cortar... Qual ficou mais gostoso, então. Eu vou cortar no meio. Nossa. Eu vou nesse daqui primeiro, ó. Vai, eu vou nesse daqui primeiro. Deixa eu ver. Tá bonzão. Caramba, mano, tá muito bom, velho. Mesmo. Deixa eu ver com esse outro pão aqui. Vou provar esse pão aqui agora. Eu tenho um preferido. Pão integral. Você prefere o outro? Quebrou demais. Gente, mais um convidado aqui pra vocês. Vou deixar o arroba aqui do Tudis pra vocês acompanharem ele. Se você tiver de passagem aqui na ilha, vai lá visitar o Café Preto, faz uma tatu com os caras que, assim, ó, tem que falar. Trampo classe A. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Muito obrigado. Valeu demais. Valeu. Tamo junto. Até a próxima. Até a próxima.